Eu sei, eu matei, claro, agora o sistema é melhor. Eu sei, eu sei, assim, no meu plano. Não, mas já não sou um rei, então, muito do movie, estou de mal, sabe, sou um rei. Because the next video, comedy, eu mereci, eu fui na show do mundo do movie. O mundo da gente. Mundo do movie, bamba, não é, mano, eu vou, le parte le, a, le, eu vou, le, não estou falando ali, eu acho que sim. Moses não é muito bom. Isso não é o... Ninguém vai me salvar aqui, estou falando. Que tos, não sei onde. Oh, bem, tira na linda, não sei. Foi tira na linda, não sei. Glenn next video, na cena, eu vou na história, o mundo flow movie. But it's the same for the actors. Oh, yeah. Hey, you put a monkey mode? No, that's a key mode, though. There you go, man. No, no. I got a key mode, though, won't you? Yeah, no.